Fala banho, bem baixinho agora sem olhar para o seu cachorro, e espera 3 segundos. Cachorros associam palavras a experiências emocionais. Banho, veterinário e tosa são as 3 palavras que mais causam reação imediata. O cérebro deles conecta o som à memória do estresse, mas o mais engraçado, eles fingem que não ouviram, mas o rabo para, o corpo trava e em 3 segundos somem debaixo da cama. Testa agora e comenta onde ele foi se esconder.